bem-vindos ao nosso programa, a nossa vida, a nossa fé. Pode ser ao contrário. Ah, muito boa nossa tarde. Fé, nossa muito vida. Seria bom que não houvesse nenhuma divisão entre essas duas coisas. Então, uma vez mais, aqui nestes serões de domingo à tarde, neste nosso canal, Canal 49, programação em português, eu, o Padre Isaac e o Sr. Padre Pedro. Então, pronto para mais um programa, Sr. Padre? Vamos a isto, vamos a isto. Não me perguntas das minhas férias em março, desbloqueei aos Açores. Então, olha, posso perguntar? Foi uma desgraça. Foi uma desgraça? Quando me lembrei, já... foi tão rápido, quando dei conta, já estava no avião para cá. Veja lá, 3 semanas passaram-se tão depressa. Mas foi bonito. Foi bonito e muito cansativo. Ouvi algumas pessoas aqui que assistiam à televisão para verem as tradicionais romarias da Quaresma, para ver se eu ia integrada em alguma romaria. Mas o facto é que eu já dou assistência aos romeiros de Toronto há 6 anos. E este, supostamente, será o último ano. Mas é sempre muito uma experiência muito rica das romarias tradicionais dos Açores. São Miguel, concretamente, já existe também na terceira. Vocês dizem que nunca copiam nada de nós, ou que andamos sempre a copiar, mas vocês é que copiam muita coisa lá de São Miguel. Mas, de qualquer maneira... Eu acho que há séculos atrás que isso era um fenómeno, não era só de São Miguel, mas parece que em várias ilhas, parece que há séculos atrás também existia na terceira, mas é verdade que isto foi uma coisa que começou há relativo pouco tempo, que foi, eu acho que foi o Sr. Padre de Louros, que está na Conceição de Angra, que introduziu esta... que começou com isso. Eu não sei se existe romeiros em Santa Maria. Penso que na Graciosa começam a fazer as romarias. É, pode ser. Eu acho que era uma coisa que... É a vitalidade da tradição, da religiosidade. Então serve a um como a outros. Quer dizer, esta prática já é multissecular em São Miguel. Mas isso existe desde que existe a Igreja, que tinham a ver com as confrarias, as fraternitas, que aqui e ali se autopenitenciavam no espírito de sacrifício quaresmal. Ora, a prática em si é que eu, como miguelense, como açoriano, como miguelense, faz parte também da minha religiosidade. Comove-me sempre muito aquelas orações cantadas dos romeiros. Vai-me lembrar a minha infância, aquelas romarias a passarem à frente da minha rua. Era uma forma de colocar toda a gente a rezar. Parece que a Igreja deixava de ser o espaço de igreja física e passava a ser toda a ilha. Sempre foi uma experiência que me marcou. Infelizmente nunca fiz uma romaria como os romeiros fazem, que percorrer a ilha durante 8 dias. Eu fui mais na qualidade de assistente, mas é sempre uma experiência gratificante, muito cansativa e transformadora, porque imaginam os senhores e as senhoras que estar no aeroporto na despedida para receber outra grupo, até aqueles homens desarrivos, que parecem ser assim muito agrestes, choram, porque terminou a quaresma, terminou o tempo da penitência, no regresso a Toronto. É uma experiência muito rica e há que valorizá-la. Mas isso para dizer que, aproveitando para fazer este trabalho de 2 semanas, lá se passaram rapidamente as 3 semanas e, quando lembrei, já estava no avião para cá. Mas foi muito bom, foi muito bom. E é sempre bom revisitar as nossas ilhas cada vez mais bonitas. Qual foi a última vez que foste, Isaac? Foi o ano passado. 3 semanas também? Não. Eu acho que foi... foi menos, ou 2 semanas, talvez. Talvez menos, acho que foi 10 dias. E é sempre bom. E é sempre bom voltar às ilhas. E sobretudo nesses contextos agora, todos os caminhos dão para São Miguel novamente, com as festas do Espírito... com a festa da Assunção de Cristo. Que é por esses dias, é Pentecostes, não é? Não. Dia da Pombinha. Eu acho que o Santo Cristo é sempre no quinto domingo de... É quinto domingo de... Mas como é isso, então, uma pessoa da terceira sabe mais que o de São Miguel. É verdade, mas é muita data para fixar. Embora que... Eu não sei bem a razão, porque ainda nunca... Eu acho que no ano dos Açores, em Portugal, em geral, não contam o primeiro domingo de Páscoa como sendo o primeiro domingo de Páscoa.
Eu também já me fiz essa pergunta e não sei qual é a razão. A forma que contam lá e aqui não é necessariamente a mesma. Olha, se tiver a oportunidade de falar com o Padre Lourdes qualquer dia, pergunto, que ele sabe tudo. Olha, ele também sabe arranjar pés, ou arranjou mês, estão a ver? Diz que é o endereito lá da terra. Vamos deixar isso para outro dia. Vamos agora falar Evangelho de hoje. Não, vamos ler a primeira leitura. Primeira leitura dos Atos dos Apóstolos. Porque a primeira leitura é que narra bem a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos no cenáculo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, os apóstolos estavam todos reunidos no mesmo lugar. Subitamente fez-se ouvir, vindo do céu, um rumor semelhante a forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde se encontravam. Viram então aparecer uma espécie de línguas de fogo que se iam dividindo, e pôs uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes concedia que se exprimissem. Residiam em Jerusalém judeus piedosos, procedentes de todas as nações que há debaixo do céu. Ao ouvir aquele ruído, a multidão reuniu-se e ficou muito admirada, pois cada qual os ouvia falar na sua própria língua. Atónitos e maravilhados, diziam: não são todos galileus os que estão a falar? Então como é que os ouve cada um de nós falar na sua própria língua? Partos, medos, elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judeia e da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfília, do Egito e das regiões da Líbia, vizinha de Cirene, colonos de Roma, tanto judeus como prosélitos, cretenses e árabes, ouvimos-los proclamar as nossas línguas as maravilhas de Deus. Palavra da salvação. Muito bem, então aqui esta a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos em forma de língua de fogo. Porquê a língua de fogo? E não de outra maneira. Bom, talvez seja uma imagem representativa, não é? Tem algum significado que conheça? Não, eu acho que é essa. Eu acho que o fogo representa sempre a purificação, a língua de fogo, em forma. Depois eles começaram a falar as línguas do povo. Eu acho que também nós podemos ver se é que alguém tem dúvida do fundamento da fundação da Igreja Católica neste dia, basicamente o que nós celebramos também, o princípio da Igreja, vindo do Espírito Santo, e se existe maior prova de que esta Igreja, a qual nós pertencemos, é a Igreja fundada por Nosso Senhor, é que o Espírito Santo vem sobre os apóstolos e menciona uma outra pessoa por nome, que é Maria, a Mãe de Jesus. Então, o Espírito Santo vem sobre a Igreja reunida, que estava lá, apóstolos e Nossa Senhora. E outras pessoas, não foi só apenas sobre os doze. De muitas partes do tempo bíblico. Mas só Nossa Senhora é mencionada por nome. Ela e os apóstolos. E isso aí indica-nos alguma coisa sobre o começo da Igreja e também a nossa participação nessa Igreja. Eu acho que também outro ponto é interessante, e eu acho que existe muita discussão, às vezes eu nem sequer sei bem por qual é o lado que eu vou mais, que é o chamado dom de línguas. É que São Paulo fala no dom de línguas. Será que o dom de línguas é o dizer coisas que ninguém entende? Ou será que o dom de línguas é aquela capacidade de falar os idiomas de outras pessoas? Como na primeira leitura de hoje, diz: será que esses não são galileus que falavam aramaico
talvez nem sequer falavam bem hebreu e sabiam falar, e eles entendiam nesses idiomas dos lugares onde viam. Será que esse é que é o dom de línguas? Eu nem esqueci bem por qual lado que eu vou, qual é a sua opinião? Bom, a minha opinião sobre isto, e voltemos àquela imagem de quem escreve, Lucas. Lucas é um homem da precisão, é um homem do olhar clínico sobre as coisas. E, curiosamente, eu sempre que leio esta ou escuto este excerto do Evangelho de Atos dos Apóstolos, sempre me impressiona a forma como o Pentecostes acontece. Deve ser uma experiência arrebentadora. Até se fizemos isso, se estivesse nesse contexto, a ver isto tudo, quer dizer, se não há um bom entendimento, até podiam-se julgar que estavam todos loucos. Mas temos que voltar outra vez à matriz de quem escreve. Ele, no fundo, quer descrever este entendimento unificado da mensagem de Cristo, do messianismo de Cristo na vida dos homens, na vida concreta. E por isso é que nos damos essa geografia de todos esses habitantes, de todas essas regiões. Que línguas falaram? Não se sabe. Mas havia entendimento unificado da mensagem. E todos se entendiam. Portanto, o acontecimento pentecostal foi tão estrondoso, tão maravilhoso, tão arrebatador, que mesmo dentro deste maravilhoso acontecimento, havia entendimento. Talvez o que o São Lucas quer é que, apesar das diferenças de pessoas, apesar dos locais, a mensagem foi acolhida. Eu acho também, falando, utilizou a palavra do acontecimento, talvez a maior prova do acontecimento de receber o Espírito Santo é que eles estavam no cenáculo, nesse quarto, quase como escondidos das pessoas, com medo dos judeus, como essa palavra que é tão muitas vezes utilizada no Evangelho de São João. E alguma coisa deve ter acontecido para eles perderem o medo e para começarem a ir para as ruas, para a praça, para a área do templo, a ir pregando às pessoas de todos os lugares sem medo. Alguma coisa aconteceu. E o que aconteceu foi receber o Espírito Santo, a força de Deus. Bem, meus amigos, chegamos à hora do intervalo, uma vez mais, em que resta-nos ver daqui a um minuto, pouco mais, pouco menos. Adeus. Join KNXT and Holy Spirit Church every Sunday morning at 10 a.m. for a live Mass, the only live Catholic Mass direct from Holy Spirit Church on KNXT, channel 49, 35, and 38 Bakersfield, and streaming live on knxt.tv. The first live Mass every Sunday at 10 a.m. on KNXT and KNXT.tv. We're here before dawn. We're here at midnight. We're here when life begins. And here when it ends. We spend hours training, bonding, and earning their trust. We are their voices, their allies, and their advocates, now and in the future. This is not just our job. It's our passion. We are Fresno Chaffee Zoo. Olá, cá estamos de novo, graças a Deus, para continuar o nosso programa desta tarde, falando no Espírito Santo, no Pentecostes, que vamos agora falar um pouco sobre o Evangelho e depois, se resta tempo, vamos dizer algumas coisas sobre como é que nós vivemos o Espírito Santo nos dias de hoje e também, sobretudo, dentro da nossa comunidade portuguesa açoriana aqui no Vale São Joaquim. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Na tarde daquele dia, o primeiro da semana,
estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam, com medo dos judeus, veio Jesus, apresentou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Jesus disse-lhes, de novo: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu os envio a vós. Dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Àqueles a quem perdoardes, os pecados ser-lhe-ão perdoados, e àqueles a quem os retiverdes, ser-lhes-lhe-ão retidos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, o Evangelho deste domingo é o Evangelho do segundo domingo de Páscoa, em que o vimos já há pouco tempo, só sem aquela parte de Tomé, toca aqui e põe o dedo ali. Mas vê-se que a razão por qual a Santa Igreja escolheu esta leitura para este dia, porque fala do enviar e o receber o Espírito Santo. Embora que, na forma como São Lucas o narra e também São João, não acontece necessariamente no mesmo tempo, não é? Para São Lucas, o Espírito Santo vem depois da Ascensão, neste tempo em que estamos celebrando agora, numa festa que os judeus já tinham chamada Pentecostes, que é basicamente, quer dizer, 50 dias depois da Páscoa, que é o que a palavra Pentecostes ou Penta de 5 do grego quer dizer. Mas no Evangelho de São João acontece logo. O que é que acha? Porque a diferença? Bom, a diferença, nessas narrações. Este entraria mais um bocadinho naquilo que é São João, ou o movimento que ele representa, o movimento joânico, e na forma como ele descreve esta narrativa. Um Jesus quase fantasma, não é? Todas as portas fechadas, os discípulos estavam com medo. Vem dar mais eleva a este poder do Espírito Santo. E Jesus quase que, no medo que os petrifica, que os hipnotiza, ao ponto de Jesus estar a acordá-los deste medo. Por isso, repete várias vezes: a paz esteja convosco. A paz. Se repararmos, se entrarmos muito nesta leitura, quer dizer, narrativamente parece que está a entrar ou estão a ter um contacto com um fantasma. Mas depois deles irem acordando daquele medo, quase petrificados do medo que tinham, Jesus dá-lhes o Espírito. Realmente, na continuidade daquilo que tem sido a nossa reflexão, tanto Lucas como São João querem manifestar-nos a nós, aqueles os ouvintes da Palavra de Deus, o poder da força do Espírito Santo, um poder que animou. Essas portas dessas casas ficaram, e janelas ficaram escancaradas, partiram sem medo para o anúncio da glória de Deus, de um Deus presente. Portanto, são narrativas que nos ajudam a explicar o poder do Espírito Santo. E tanto São João como São Lucas querem-nos dizer precisamente isto. Um talvez mais preciso, numa espécie de geografia, num contexto social. São João mais num sentido teológico, Jesus não aparece rapidamente, mas vai-se manifestando aos próprios discípulos. Parece que lhes vai acordando de alguma coisa. A imagem de fantasma, muitas vezes também, mas não é. É a espiritualização da divindade a manifestar-se. E esta espiritualização faz com que, esta bela imagem, e superou sobre eles a força do Espírito Santo. E é a partir daqui, talvez, a matriz ou a chave de leitura deste Evangelho está no fim: àqueles a quem perdoares os pecados, ser-lhe-ão perdoados, e àqueles a quem retiveres-lhes, ser-lhe-ão retidos. Portanto, este poder do Espírito Santo de perdoar, de reconciliar,
esta sacramentalidade do perdão, que tanta falta faz ao nosso entendimento, muitas vezes, este perdão constante, que também é uma manifestação do amor misericordioso de Deus para connosco. Bem, eu acho que quando nós, um grupo de amigos a ver exatamente a mesma coisa, ou a cada um deles, ao contar de novo, ao contar o que viram, sempre vai haver diferenças. E isso normalmente é sinal de dizer a verdade. Quando é exatamente a mesma história, normalmente é sinal de que houve um acordo, nós vamos dizer isto. Nós podemos discutir se em realidade São João foi o que escreveu o Evangelho ou não. São Lucas, obviamente, que não estava presente, mas acompanhou, era discípulo dos primeiros apóstolos, escreveu o que lhe contaram, escreveram aquilo que foram inspirados por Deus para escrever, o que é tanto válida uma como a outra. Mas ao princípio, acho que ao princípio da Igreja, aquela questão dos tempos, da hora, quando aconteceu, assim, não era tanto uma precisão tão importante, nem deve ser para nós. O importante alguma coisa aconteceu, eles receberam o Espírito Santo, antes tinham medo, hoje não têm. E eu acho que isso também é a marca de quem tem o Espírito Santo hoje. Que venha a ser talvez o que é o mais importante. Existem algumas pessoas, dentro do grupo, dos grupos carismáticos, ou algumas ordens mais por aí, que até podem mesmo afirmar quem não fala em línguas, não tem o Espírito Santo, coisas assim. Eu não vou tão longe. Mas eu acho que, não, para mim, não há dúvida que um sinal de ter o Espírito Santo é o não ter medo de Deus, o não ter medo de expressar a nossa fé, seja onde for. Quando nós temos vergonha da nossa fé, quando nós temos vergonha de falar de Deus, seja quem for, quando nós temos vergonha, se, por exemplo, vem a casa uma visita de repente e nós temos medo de dizer, ei, é horas de ir à missa, vamos à missa, porque temos vergonha de dizer a essa pessoa, são horas na hora de ir à missa. Quando nós temos medo de Deus, é sinal que normalmente Deus não está connosco. E eu acho que isso sempre é a diferença do Espírito Santo. O Espírito Santo levou a eles perderem o medo, a não terem vergonha de expressar a sua fé, e por causa disso é que começaram a falar com todos e mais alguma pessoa sobre o que lhes aconteceu, sobre Deus. Porque eles receberam uma coisa tão negra, eles receberam uma coisa tão boa que queriam compartir. Se Deus para mim não é bom, eu não quero compartir com ninguém. E eu acho que isso é que é a diferença, se alguém em realidade tem ou não o Espírito Santo. Eu acho que nós temos outro ponto, é que lamentavelmente a nossa Igreja já há muitos anos que perdemos essa necessidade, aquele vigor de evangelizar. Nós hoje fazemos, mas de uma forma não tão aberta como antes. Nós pensamos nos nossos antepassados, os nossos portugueses, que nas naus levavam um franciscano ou um padre ou algum frade qualquer, com aquela necessidade também é para evangelizar. O anúncio. E isso hoje já quase não existe. As pessoas têm um medo tremendo de falar da nossa fé, porque confundam a proselitização com evangelização. E isto faz parte do qual muitas vezes nós vemos os nossos irmãos de outras igrejas cristãs, que parece que eles têm um fogo, um zelo pelo Evangelho, por Nosso Senhor, e nós como Igreja parece que cada vez temos a mais vergonha e medo
de pisar os sentimentos de outras pessoas. E isso toca, Padre Isaac, ainda bem que faz essa reflexão sobre este ponto de vista, mas isso toca, sobretudo, a nós, de forma particular, açorianos. Somos uma espécie de guardiões de uma catequese à volta do Espírito Santo, através das nossas tradições. E se repararmos, nas suas origens, tinha um sentido catequese, catequético, de afirmar aquilo que era a força do Espírito Santo. Porque também tudo nasce, são nos momentos de grande crise. Os espirituais na Igreja, as próprias ordens religiosas, quando vão aparecendo, é uma resposta espiritual a tempos de grande crise. Uhum. E nós também açorianos, com aquilo que nós temos de mais sagrado, que é esta forma tão bela e tão genuína de celebrarmos o Espírito Santo, eu acho que propriamente, a partir da reflexão que o Padre Isaac fez, devíamos de repensar mais qual é o significado sagrado das festas do Espírito Santo que incutimos. Porque muitas vezes também nos distraímos com tanta coisa e esquecemos o sentido sagrado da festa do Espírito Santo. Não, parece que se faz uma festa para nós e não para a comunidade. E as festas do Espírito Santo no nosso Vale de São Joaquim deviam de ser mais abertas à comunidade. Aquilo que me foi garantia espiritual ou catequese para mim também devia de ser para todos os povos. E não só para a comunidade, mas não sei bem o que quer dizer com comunidade, mas fazer isso para Deus. E eu acho que tem umas coisas que se fazia aqui muito bem, talvez de uma certa maneira melhor, isto está a acabar melhor que nos Açores, e o que acontecia aqui era aquela questão de ter a novena, trazer um padre de Portugal, ter aquelas pregações. Isso fazia parte daquela evangelização. Mas entenda, Padre Isaac, que a nossa sobrevivência futura, através dessas grandes discussões que nós temos, é não sermos proposta para nós, é pegarmos no tradicional do Espírito Santo e propor à sociedade, não só para a comunidade, para vivermos em comunidade. Bem, vamos ter que falar disso no próximo programa, que também ainda quem ainda encaixa, porque é o Domingo da Trindade, o segundo bode, como é conhecido lá na nossa... nos nossos Açores, pelo menos na Ilha de Cheiro. Bem, meus amigos, chegamos para ao fim do nosso programa. Passou-se aqui meia hora nos instantes. É verdade. Mas isto vai ficar para o próximo domingo. Então, uma vez mais, muito obrigado pela sua sintonia. Deus os abençoe. Tenham uma feliz e santa noite. Adeus. Música.